que eu mais lembro do Agreste é um pôr do sol que caía bem rápido e fazia tudo se cobrir de melancolia. A noite chegava com seus mistérios e na rádio, às 6 da noite, todos escutavam Ave Maria. Fé em Deus que Ele é justo, ei, irmão, nunca se esqueça. Na guarda, guerreiro, levanta a cabeça toda. Onde estiver, seja lá como for, tenha fé, porque até no lixão nasce flor. Ore por nós, pastor, lembra da gente. No culto dessa noite, firmão, segue quente. Admira os crentes, dá licença aqui. Mó função, mó tabela, pô, desculpa aí. Sem culpa e sem chance, vem pra abrir a boca. E nessa sem saber, vida louca. Achei isso, menino.